gente está começando hoje uma oficina de cinema. Antigamente era feito com uma sequência de desenhos que ia passando e formando a animação. Quanto maior o número, mais luz ele vai deixar passar. Nessa sexta-feira, dia 14 de abril, às 18 horas, na Academia da Saúde. Então a gente vai dar início com o Sr. Josué e Dona Manu. Meus pais e meus irmãos. Mas eu achava uma coisa mais maravilhosa que era assim. Prata, só aqui é que tem céu estrelado e